Fill it up. Pois? Fazer mais uma, tá bem? Esse tom. Esse tom. Esse tom. Vai lá, esse tom. Esta, como trabalha mais justo, não dá para fazer aqueles truques que dos outros, já paraste? Aham. Perfeito, hein? Perfeito. Perfeito. Este é o perfeito. Bate a ponta agora. Oh, pode ser assim, nesta, naquela posição também. Naquela posição também não era mal. E lá up. Isso mesmo. Fill it up.